saímos agora da praia da cidade de Faro, acho que chama mesmo Praia de Faro, fica no Algarve, Portugal. Para quem já me segue, sabe que eu vivo aqui há 4 anos. Para quem chegou agora de paraquedas, às vezes, quando eu estou de bom humor, gravo uns vídeos sem edição. E hoje estava na praia, esta é a saída da praia, o nosso destino agora é a cidade de Loulé. E essas são as filmagens. Essa parte aqui é de água doce, já não é mais o mar em si. Esse chama de ria, outro chama de ribeira. E vamos rumo a Loulé. Faro é uma cidade muito movimentada devido a ser uma cidade turística histórica. Temos aqui uma faculdade ou universidade, salvo engano, de Gambelas. Um número expressivo de brasileiros e brasileiras estudam na Gambelas. E é isto, para você que pensa em passear em Faro, para você que pensa em abrir o seu negócio, é pesquisar mais. Porque às vezes a gente entra na ideia de que é Portugal, fala português, eu posso me dar bem, né? Mas pode sim, mas é bom pesquisar. Se você vem estudar, se você vem investir, se você vem trabalhar em Portugal, qual é a maneira certa, o caminho exato de você estar aqui neste país. Outro fator que é muito bom em Portugal, aqui já é meu ponto de vista, é o clima. No Algarve não neva, então é um clima parecido, similar ao clima brasileiro, normalmente a região ali do Nordeste. Então é um clima muito agradável, um clima muito bom aqui no Algarve. E é isto, muito obrigado, tchau. Essa semana ainda estarei postando uma entrevista com a minha noiva. Ela chegou, vai fazer 9 meses do Brasil. Eu vou perguntar para ela quais são essas impressões desse quase primeiro ano a morar em Portugal, aqui no Algarve. Qual é o sentimento dela, o que ela vê diferente, mesmo sendo a mesma idioma e suas nuances, né? O português falado no Brasil e esse português falado aqui em Portugal, é o mesmo português, a mesma língua, mas